Olá, muito boa noite. Era o seguinte, eu estava a caminho da Golgã, tenho que fazer este comunicado porque, portanto, a pessoa que me ia levar, que está comigo, que me leva em alguns concertos que eu vá, tivemos um pequeno acidente, bateu-se com o carro, houve um pequeno toque com o carro, e não pude de maneira nenhuma ir atuar à Golga. Desde já peço imensa desculpa às todas as pessoas que estão à minha espera. Graças a Deus estou bem, não me aconteceu nada. Fiquei assustada, é óbvio que sim, mas já recuperei. Obrigada às pessoas todas que me apoiaram. Mas estou bem, já estou bem, não me aconteceu nada. Simplesmente foi só o susto, nada mais do que isso. E estou aqui. Mais uma vez peço desculpa às pessoas todas que estavam comigo, às pessoas que estavam para me ver. Só que, pronto, são coisas que acontecem em viagem, só quem anda de carro. E obrigado pelo carinho. E amanhã já estarei melhor. Estou assim um bocadinho ainda assustada pelo acidente, mas correu tudo bem. E pronto, olha. Beijinhos, amanhã estarei a atuar se Deus quiser. Um beijinho muito, muito, muito grande para vocês. Tá? E amanhã conto com vocês todos, tá? Mais uma vez peço desculpa, não estar presente na Golga, coisa que eu gostava muito, mas acidentes acontecem, coisas acontecem e desastres de carro, infelizmente, também acontecem. Beijão, muito e muito obrigado, gosto de vocês todos e obrigado. E já sabem, Maria Liela, aqui só para vocês, tá? Foi um pequeno susto que eu apanhei, mas eu estou bem, graças a Deus. E amanhã vou outra vez cantar, se Deus quiser, sempre com o vosso apoio, tá? Obrigada e um beijinho a vocês todos. Maria Liela, aqui só para vocês.